Isso aqui é você, é a sua energia, é a sua paz. Isso aqui é a palavra do inimigo, a maldade, o hater. O que ele vem? Ele vem e fura você, certo? Quando você abre a boca para reagir, você abriu a boca. Quando eu fecho a boca, o que acontece? Fizeram mal para você, calado. Não abra a sua boca. Se você abrir a sua boca, a sua paz, a sua energia vão embora. Que massa! Fecha a boca e ora por aquela pessoa, porque se ela está fazendo isso com você, é porque ela queria estar no teu lugar. Ela queria ter o que você tem. Quando vocês chegarem em casa, pega uma garrafa e façam esse teste. Não abram mais a boca. Não abra. Recebe o golpe. Ele vai te atingir, legal, mas nada vai te abalar. Porque ninguém define quem você é. Só você sabe aonde você vai chegar, aonde você pode chegar. É isso. Guardem isso aqui. Muito bom.